gosto de água suja, é lugar de peixe juntar. Eu armo um anzol de galha pra pegar uma rua. Meu rancho fica na beira, de cá escuto bater. Daqui da porta do rancho eu vejo a gaia tremer. Pescador que é pescador pisa mansinho no barranco. Chega devagar na selva pra evitar o espanto. Tira a branca da capanga, toma um gole pra esperar. Linha balançou, não mexe, deixa o bicho mamar. A linha tem que ser grossa, a isca é minhoco-sul. O braço tem que ser forte pra emborcar o bambu. Anzol bem encastoado, chumbada que faz tibumbo. Dá 20 braças de linha que o bicho pega no fundo. Não gosto de samburai, eu só uso em feira de mira. Deixa 1 metro dentro d'água que assim o peixe respira. Pra espantar pernilongo, acendo um pito de palha. Fico namorando a lua enquanto a isca trabalha. O rio bom é o que a gente não sabe o peixe que tem. Bota a isca e manda longe só pra ver o que é que vem. Pescaria é paciência, não pegar é natural. Beliscou, mas não fisgou, é o pescador que pesca mal. Um dia me perguntaram, respondi com alegria, das coisas que eu mais gosto, que alegram meu dia a dia. Gosto de mulher bonita, de viola e cantoria. Pra completar meu prazer, eu gosto de pescaria. Uma viola afinada levo dentro da canoa. Eu pesco na correnteza e também pesco na lagoa. Quando fiz um peixe grande eu fico sorrindo à toa. Na pescaria não falta também uma pinga boa. A outra! Ei, Robson! E aí? Uhul! Amanhã tem peixe, hoje não tem peixe não. Hoje tá furado hoje. Quem pegou peixe hoje? Ninguém pegou não? Não é não? E aí, Manguinha? Tamo junto? Amanhã nós pegamos peixe, certeza. Isso é fato, né? Isso é certeza. Tá vendo aí a promessa aí, né? Amanhã o bicho pega amanhã lá, ó. Você tá doido? A noite nem começou ainda, moço. Pra cima! Aô! Aô! Ei, hoje tem André e Gustavo hoje, ao vivo no Rio Telespires. Você aqui, ó. Aqui no meio do Pará, aqui no Pará, vai parar. É aquela aqui, a 50 quilômetros aqui no Pará, no meio da Amazônia, André e Gustavo. A dupla. É, bora aí, ó. Não é mais a rua aqui, não. Pra cima, moço! É o vivo. Atrevi da minha sanha, disse a minha alma, me deixando quase louco. Bora, Andrezão! Gosto quando seu olhar
quer viver dentro do meu. Minha campeira me mata, não sei quando ela relata que o meu amor é sério. Aí não, Jacaré, aqui é o Pará, moço! Eu sei que Você faz do jeito eu quero mais. Aê, moleque! Aí sim. Tá aprovado, tá aprovado. Com certeza. Música boa na pneuzão. Como que é, Robson? Música boa na pneuzão. Vou embora que Goiás tá me chamando. Aô, trem cosquento! Aô, tchê, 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 tchê. Estou vestido, mas ela Não é louca. verdade. Vamos lá, Robson! O sentido da tudo, minha mente está apagado. Eu queria No meu julgamento, tô doente, não lembro passar. Tenho nenhuma resposta. Só no pneuzão tem isso aqui. Você tá achando que. No estado de Mato Grosso, onde eu vou pescar pintado, às vezes pego a caranha e também algum dourado. Dourado é um peixe que pula quando ele é E aí, você tá aviando? De boa? Tá. Bom? Vamos levar. Deus, o livre. Bora, chefe, rola o carro. Pega descer. O que foi, Robson? Por que você tá bravo aí, Robson? Ah, caiu no meu olhos, piranha, velho. Pode piranha. Pode mesmo, piranha. Vai piranha inteira. Pode piranha gorda. Você cai, né? fazer o meu ranchinho na beira do rio só pra me pescar. Pra fugir do barulhão da cidade grande, pra não estressar. Tá nada. Lá eu Homem vende fico pneu. amarrado, jogo um farelinho pra separar o poço. Até esqueço que no banco eu tô atolado até o pescoço. Ai, como é difícil. Olha aí, galera. A vida do pescador. De noite ele mostra uma sorte. A gaiada da taboca. De dia ele queima no sol. Dando banho na minhoca. Pega a cão inchada e começa a cavar. Mas é tarde a minhoca pra fisgar os magros pra nós almoçar. Vem gozando as mandioca e jogo na água pra elas estragar. Pra ser uma peixe gaúcho eu faço de tudo pra não trabalhar. Ai, como é difícil a vida do pescador. De noite ele enrosca o anzor na gaiada da taboca. De dia ele queima no sol, dando banho na minhoca. Vou chamar o Anisião, um caboclo bom pra tarrafiar. Ele dá uma tarrafiada que precisa 4 pra poder puxar. Dia desses lá no Corgo ele apinchou a sua tarrafinha. Pegou 5 giripoca, uma onça parda e 18 galinhas. Ai, como é difícil a vida do pescador. De noite ele enrosca o anzor na gaiada da taboca. De dia ele queima no sol, dando banho na minhoca.
Tudo aqui no meu ranchinho é bem simplesinho, vou falar pra vocês. É um farturão danado, nós pega dourado e sorte outra vez. Pra peixar e ama miúda, nós tem uma vara que é pra comparar. Se não der 1,5 metro, nós sorta o bichinho pra eles melhorar. Ai, como é difícil a vida do pescador. De noite ele rosca o anzor na gaiata da taboca. De dia ele queima no sol, dando banho na minhoca. Quando vai escurecendo, nós volta pro rancho, é hora de jantar. Um arroz com cambuquinho, um franguinho, caipira, que é pra variar. Devo nós ferrar no truco, jogo umas partidas que é pra relaxar. Aí nós vai dormir tranquilo pra no outro tô aqui dia pescando nós telefone aqui, ó. voltar a pescar. Pra você que gosta de barbado, você que gosta de barbado. Aí, ó, tá ele aqui, ó. A vida do É que é tudo, pescador. barbado. De noite ele rosca Tá bom, meu amigo? na gaiada da Esse é pra ser barbado. Você gosta de um barbadão? Aí, ó. queima no sol. Não é o Cristiano. Não tem barba, não. Mas esse italiano ali também não tem barba, não. Mas esse aqui é um barbado. Olha o tamanho do pacu. Aquele tá lá no pão no cu. Esse aqui é pacu, ó. Aí, ó. Traga negócio não. E era barriga amarela, aqui lá do Cuiabá, ó. Vocês não conhecem pacu direito. Aí, pessoal, aqui, ó. Nós estamos aqui hoje no Telespires, aqui na região de Paranaíta. Quer dizer, Paranaíta não, né? Nós estamos no Pará. É, Pará. Nós estamos no Pará. Olha que delícia de lugar. O alagado da rua HS Telespires. Aí, Morruga. Vamos vir aqui, Morruga. O Cristiano vai trazer você aqui. Só você e ele, porque eles que não gostam de incomodação. Eu gosto do reservado aí, ó, o Taviano aí, ó, o velho aí, ó. Olha o Cristiano aí, ó. Diz que a próxima vez vai trazer umas putas. Essa parte Puta que o pariu, puta que o pariu, não pega porra nenhuma. Não pega nada. Um abraço, irmão, fica com Deus. Eu levei meus a preparo pra dar uma pescada boa. Aí, ó, aí, Só tá vendo? Bora então? Partiu? Partiu, bora pra casa? Vamos pra casa, vambora. Pegamos peito demais. Meu pai! Ele é o bom, ele é pneuzão! Vai devagar, seu Taviano! Calma, bebê! Calma! Olha, bebê! O rio tava enchendo muito, fui encostando a canoa. Eu entrei numa vazante, fui sair noutra lagoa. Fui mexendo aquele lodo. Ai, ai, onde que os pintágua moa. Também encosta a barca, companheiro.